Uma aí, meu. E o Fábio, ele é ladrão, velho. Não é de hoje. Ele e o Andrezinho, os dois primeiros. O barulho? O Andrezinho foi preso. Andrezinho foi preso. Cê é louco. Os caras pegaram ele na fazenda lá, que ele caminhão, já tem amarrado no coqueiro. O moçado estava no meio, não anda junto que carregar com o cara lá. E a polícia já estava só esperando, carregar primeiro, sair da fazenda, a polícia dá o pedido. Segura aqui, Gal. Da cadeia, aí agora a polícia também não passava. Grava ali em cima, ó, que é... Grava aí esse fogão aqui, ó. Olha lá, mano, foi que tá bem aqui, Aí ele foi no raio do Paulinho, devolver porque o dia da polícia ali, cedo, aí tava tudo. Aí no outro dia tudo foi pra pegar dinheiro, aí o caminhão tava aí no coqueiro. Mas só que tive os bolsos dele, mas ficou. Não deu, era dele, eu fui ele na polícia. Aquele primeiro não pensa não, ele uma vez para não matarem ele, teve que pegar, entendeu? Para vender a casa.